tive que ficar no portão e aquele macaco vem cá pegar. Não tira pra jogar pra ninguém. Não, não tô jogando pra ninguém, não. Tá achando que nós é cachorro? Sai fora, filho. Passarinho, estragar minha máquina com coisa. Esse lixo aí. Aguenta andar, não? Levanta! Passa aí, não tem mais cachorro, não. Essa ração tá aqui, ó. Essa água. Deitado aí fica até fazer partida. Isso é só que tá menino. Aí ela falou, aí que ela falou, eu comprei esse demônio aí. Esse demônio que você cagava. Sei lá que já foi jogado no tempo. Por isso que eu amava o dia inteiro. Só que vai ter um pai. Você também tem mais ele só te fuder.